os saltos ornamentais é um esporte muito plástico e muito rápido. A nota 10 não é fácil. Foram necessários aí hoje 22, 23 anos de saltos para conseguir esse 10 aí uma ou duas vezes. Meu nome é César Castro, sou natural de Brasília, atleta de saltos ornamentais, especialista no trampolim de 3 metros. Tive minha primeira participação olímpica em Atenas, em 2004, a segunda participação em Pequim, em 2008, e a terceira em Londres. Treinando agora para chegar no Brasil em 2016. A minha vontade de participar dos Jogos Olímpicos, ela é a mesma. Sempre quando eu estou naquele dia mais animado, que é normal, um dia você está mais disposto, outro nem tanto, eu procuro sempre pensar na Olimpíada, nas experiências que eu já tive no passado, para poder chegar bem, né? Para poder conseguir aguentar o ritmo do treino. A minha rotina de treino, eu divido sempre em duas. A parte do ginásio, onde eu faço a preparação física, flexibilidade e os movimentos no trampolim no seco, e a parte na água, que é a parte da competição. Na hora que eu subo no trampolim, eu procuro olhar para a ponta do trampolim, pensar só no que o técnico pede. Então, assim, o movimento está tão repetido, a exaustão, que ele está no automático. Aquele momento ideal é quando você chega para competir, você consegue deixar a coisa fluir, o salto sair naturalmente, sem pensar demais. Então é respirar fundo e saltar o que treinou nos últimos 6 meses, 1 ano ou 4 anos. Aquele momento que entra na água é um momento bem interessante. Quando afunda, o barulho da bolha do salto subindo. Mas quando a gente começa a subir, a gente já começa a perceber o barulho da torcida. É aquele momento que comemora, que sai da água, abraça o treinador, agradece a torcida. Aquele momento que paga todo o sacrifício do dia a dia do treino. É competir em casa, é claro que tem um gosto diferente. Você tem uma torcida toda torcendo, te apoiando, é muito diferente. Tem que estar com a cabeça boa para pegar essa energia da torcida e usar a seu favor. Hoje eu sou um atleta experiente, tenho a experiência de uma final olímpica, de uma semifinal olímpica e de ter sido eliminado na primeira fase. E eu espero que tudo isso possa me ajudar a chegar bem em 2016. E eu acho que o Brasil tem todas as condições de fazer bonito na Olimpíada do Rio.